tudo bem com vocês? Galera chapada, fechada de inverno, não me canso de falar, inverno e frio. Eu vim aqui fazer uns trabalhinhos aqui, rapaz, mas pelo jeito não vai dar certo não, ó. Tá pingando água aí no tanque. Vai dando aquelas pancadinhas, né? Vai dando aquelas pancadinhas, mas tá show de bola. Tá top de linha demais. Vou mostrar pra vocês ali, galera. No vídeo de hoje, vou mostrar pra vocês ali a nossa produção de banana da prata, né? Há uns dias aí eu fiz a limpeza. Ali, ó, elas ali. Há uns dias aí eu fiz a limpeza delas. Tirei as palhas, limpei, capinei. Mas graças a Deus já tá precisando limpar mais ainda. E aí, galera, soltou vários mangarás, já tem vários cachinhos. Banana da prata aqui é, produz os cachos pequenos, né? Mas um pequeno que o suficiente para a gente se alimentar. E talvez em quantidade, pode até passar algum para algum amigo ou vender, enfim. Mas eu vou ver se eu consigo... ver se eu consigo esperar mais um pouquinho aqui embaixo da tapera, ó. Por isso que eu fiz essa taperinha. Exatamente por isso, ó. Porque quando chove, cai água no tanque. E a gente se protege um pouco também. Tá fechado de inverno, ó. Olha essa neve branca aí, ó. Tudo é inverno. Nem sei como é que tá a imagem aí. Pra mim aqui embaçou um pouco. Eu vou ver se eu consigo também fazer uma limpeza desse capim de corte aqui, ó. Tá vendo? Vocês podem perceber no chão aí como tá de capim. Esse capim eu vou ensacar ele. Aqui é vaso, ó. Aqui é vaso, é garrafa PET de refrigerante que eu ganhei. Tem uns 30 vasos aqui ou mais, que é para eu estar plantando em vaso, né? Eu gostei da experiência de plantar em vaso, porque bem adubadinho, com esterco, bem filezinho, bem cuidadinho, dá para produzir também em vaso, galera, de boa. Principalmente hortaliça, né? E aí em breve, eu não vou, nem vou dar spoiler para vocês, em breve eu vou estar plantando aqui nesses vasos. Vou ver ainda o que é que eu vou plantar. É, o que plantar e dar, cenoura, cebola, alface, enfim. Eu vi umas ideias bacanas de uns amigos aí. E aí, o que é bonito é para se mostrar, eu vou tentar fazer. Segura aí, galera. Deixa eu ver aqui se dá pra gente ir ali nas bananeiras. Pra ver se a gente dá pra ir ali nas bananeiras. Mostrar pra vocês os mangará. Tá top de linha, tá show de bola. Segura aí que eu não posso molhar o celular, né? Esse celular eu já vou consertando ele pela terceira vez a tela. Eu fiquei uns dias aí sem gravar, rapaz. Eu tô girando aqui só pra vocês verem aí. Pra vocês verem aí as imagens da chapada. Vou ver se dá pra ir lá. Gravar um videozinho bem curto aqui. Vou ver se dá pra ir lá. Deixa eu virar a câmera aqui, que é pra vocês verem melhor. Cadê, rapaz? Cadê, galera? Isso aí, bora lá, galera. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, porque parece que o inverno não vai passar, não. E aí eu tenho que cuidar na vida aqui. Eu posso me molhar, mas o celular não pode. Você tá doido, menino? Mostra pra vocês aqui os mangarazinhos. Eu não sei se eu vou daquele lado ou eu vou desse. Deixa eu ir por aqui, a gente arrudeia. A gente arrudeia por lá que a imagem é melhor, né? Tá molhando, tá embaçando aqui um pouco. E eu tô com cuidado aqui. Ó, aqui tem um ninho de uma... tem um ninho de uma pombinha. Cadê o ninho dela? Ela voou aí, não sei se vocês viram. Ela voando, deixa eu ir mostrar ali, galera. A maravilha, nosso pé de abóbora caputiã. Tem vídeo dela aí também, né? Já tá puxando rama. Tomara que a produção dela segure, né? No frio, a abóbora não gosta de frio. E aí nesse pé de limão, esse limão é um limão galego. É um feijão, esse feijão é o mangalô. Aqui nós temos um cachinho. Olha, galera, olha os mangarazinhos aí. Olha o mangarazinho aí, tá vendo, ó? Pode perceber que tem um. Aqui tem outro. Vixe, galera, tá molhando. Aqui tem outro, ó. Já tá bom de cortar o coração esse daqui, ó. Deixa eu ver daquele lado ali, que é pra gente encerrar aqui. Porque não tem como. Se eu molhar o celular aqui, aí desmantela tudo.
Ali, ó. Nesse meio aqui tem um, ó. Deixa eu ver se dá pra girar. Pra vocês verem melhor. Esse tá bem escondido, ó. Aqui tem um, ó. Tá vendo, ó? Aqui já tá saindo outro, ó. Aqui já tá saindo outro, ó. Tudo banana da prata, ó. Aqui já tá saindo outro. Você tá doido, menino? Deixa eu arrodear por cá. Que eu mostrar a vocês aqui. Eu mostrei três, né? Deixa eu ver. Três. Tem mais um ali, galera. Deixa eu, mas eu tô próximo aqui desse. Esse daqui já é, já deu pequenininho, ó. Menor ainda. Esse daqui já é a banana da terra. Ela sofreu um pouco aí com a seca e ela não... Aí ela não cresceu muito não, mas dá pra gente fazer... Ó, galera, como tá fechado de inverno. Aí não dá pra gravar assim, né? Aqui na cerca tem um pezinho de maracujá. Deixa eu finalizar com vocês ali. Deixa eu finalizar com vocês aqui nesse caixinho aqui de banana da prata. Outro dia eu mostro com detalhe aqui, porque pegou, inverno pegou, ó, o tamanho desse danadinho. E aí, como é que tá, ó? Fechou, fechou, fechando. Aqui é o tanque do vizinho, né? Tô no vizinho aqui. Aqui tem mais feijão mangalô. Pensa no feijão gostoso. É tipo fava. A galera do Nordeste conhece demais. Show de bola. Um abraço, galera. Vou estar encerrando por aqui. Deixa like no canal aí. Tamo junto e misturado. Fui, um abraço.